prestando atenção, por favor, venha sentar-se. Declaro aberta mais esta sessão da SDI-2 do Tribunal Superior do Trabalho. Cumprimento os eminentes ministros, eminentes ministras que a compõem, em especial Sua Excelência, ministra Peduzzi, que ocupa o cargo de conselheiro no CNJ. Estendo esses cumprimentos à Sua Excelência, o Dr. Luiz da Silva Flores, subprocurador-geral do Trabalho, senhoras e senhores advogados, senhoras e senhores servidores, na pessoa doutora Adriana, coordenadora de secretaria desta subseção. A palavra fica franqueada aos colegas para eventuais comunicações. Não havendo quem queira fazer uso da palavra, peço a compreensão dos advogados e dos colegas para dar preferência a três processos do ministro Hugo Schoima, que estão para que Sua Excelência, que se removeu para a SDI-1, possa julgá-los e estar liberado para retomar aquele pequeno volume de processos do gabinete. Obrigado. Relator, excelentíssimo senhor ministro Hugo Schoima, que é revisor, excelentíssimo senhor ministro Cláudio Brandão, processo ação rescisória 724, dígito 28, de 2013, em que são partes Companhia de Saneamento do Paraná, Sanepar, e Carlos Antônio Brussamolin, impedida, excelentíssima senhora ministra Maria Cristina Peduzzi. A palavra, sua excelência, eminente relator, ministro Hugo Schoima. Senhor presidente, senhora ministra, senhores ministros, é uma ação rescisória originária proposta pela Sanepar, e objetiva a rescisão no acordo da 8ª turma deste tribunal, relativamente à reintegração no emprego do réu, que havia sido despedido por aposentadoria. E a alegação é de... aliás, o fundamento é com base no inciso 5º, artigo 485 do CPC, alegando violação ao artigo 5º, inciso 36, e artigo 173, parágrafo 1º, inciso 2º, da Constituição Federal. Foi deferida a medida liminar de natureza cautelar para suspender a execução da decisão rescindenda nos autos da ação matriz. Esse, em síntese, é o relatório, e eu passo a examinar uma preliminar que foi arguída pelo réu de extinção do processo sem resolução do mérito, alegando o réu que a irregularidade do depósito prévio, e efetivamente se verifica a procedência da alegação das contrarrazões, porque o depósito que é prévio, segundo a exigência do artigo 836 da CLT, foi efetuado posteriormente ao ajuizamento da ação rescisória, ou seja, a ação foi proposta em 1º de fevereiro de 2013 e o depósito foi comprovado nos autos apenas no dia 4 de fevereiro de 2013. Além disso, eu trago precedentes nesse sentido dessa subseção em relação à exigência do depósito prévio e à impossibilidade de fazê-lo tardiamente. E não fosse isso, presidente, há ainda irregularidade quanto ao depósito prévio, porque ele foi realizado em valor insuficiente. Ele não foi devidamente atualizado pelo INPC até a data da propositurização, ou seja, o valor da condenação da decisão rescindenda não foi devidamente atualizado. Há uma insuficiência de depósito que eu relato no meu voto. Então, senhor presidente, a minha proposta, efetivamente, é de extinguir o processo sem resolução do mérito, com amparo no artigo 267, inciso 4, CPC, determinando a restituição do valor recolhido pela parte autora a título de depósito prévio e, decorrência disso, revogando a decisão liminar da cautelar deferida e também impondo honorários advocatícios com bens à parte autora de 10% do valor da causa e conceder ao réu os benefícios da justiça gratuita. Esse, em resumo, senhor presidente, é meu voto. Pois não. Como vota Sua Excelência, o eminente relator, ministro Cláudio Brandão. Revisor, presidente, de acordo. De acordo. Indago de sua senhoria, doutor Egler, José Horta Barbosa, tem interesse em sustentar? Não havendo divergência, eu apenas registro minha presença. Muito bem. Indago dos colegas, se há algum destaque. Sem destaques, proclamo que a decisão é unânime nos termos do voto de Sua Excelência, o eminente relator, ministro
Hugo Schormer, acompanhado pelo eminente revisor, ministro Cláudio Brandão, consignada a presença do ilustre advogado, Dr. Egler José Horta Barbosa. Relator, excelentíssimo senhor ministro Hugo Schormer, em que é revisor, excelentíssimo senhor ministro Cláudio Brandão. Processo. Ação rescisória 4.303, dígito 18, de 2012, em que são partes Playkit Presentes LTDA e Dayana Miranda Venturini. Com a palavra, sua excelência, o eminente relator, ministro Hugo Schormer. Pois não, aqui também é uma ação rescisória originária, que foi ajuizada com fundamento no inciso 5º do artigo 485 do CPC, ou seja, a alegação de violação de lei, e a pretensão é rescisão no acordo proferido pela segunda turma desse tribunal, e quanto ao tema da estabilidade provisória da gestante. E o que alega, em síntese, a parte autora é de que a dispensa se deu em momento anterior à concepção, pois a empresa não tinha conhecimento da gravidez, e também que o fato da trabalhadora engravidar no curso do aviso prévio não poderia gerar estabilidade. Eu afasto a alegação de violação à súmula 343 e 83, porque estamos diante de alegação de violação do dispositivo constitucional, qual se não se aplica às referidas súmulas. E, de resto, a matéria é pacífica atualmente, no sentido de que não há violação ao artigo 10, inciso 2, B, do ato da suposição transitória da Constituição Federal, porque a interpretação adotada na decisão reincidenda não violou esta norma legal, entendendo que o aviso prévio integra o período contratual e eventual gravidez ocorrida nesse período se dá no contrato de trabalho. Em síntese, essa é a tese e esses são os precedentes que eu trago dessa subseção, dessa sessão especializada, senhor presidente. Por isso, a minha proposta é julgar improcedente a ação rescisória e determinando a reversão do valor depósito prévio à ré. Perfeito. Como vota, sua excelência, o eminente revisor, ministro Cláudio Brandão. De acordo, senhor presidente. Pois não. Algum destaque no voto, sua excelência? Sem destaque, proclamo que a decisão é unânime. Nos termos do voto do eminente relator, ministro Hugo Schormer, acompanhado pelo voto do não menos eminente ministro revisor, Cláudio Brandão. Retorno de vista regimental concedido ao excelentíssimo senhor ministro Hugo Schormer, em que é relator excelentíssimo senhor ministro Cláudio Brandão, processo RO 10.500, dígito 76, de 2011. Excelentíssimo senhor ministro relator, votou no sentido de dar provimento ao recurso ordinário, julgar procedente a ação para desconstituir o acórdão proferido nos autos da reclamação trabalhista e, em juízo rescisório, declarar a incompetência da Justiça do Trabalho para processar e julgar a ação, bem como determinar a remessa dos autos à Justiça Comum do Estado do Maranhão. Não participa do julgamento, excelentíssima senhora ministra Adelaide Miranda Arantes. Presidente, se me permite. Com a palavra, o revisor, né? Ah, é do ministro Cláudio Brandão. Presidente, se me permite, esse processo foi adiado com vista regimental para o ministro Hugo Schormer, porque foi decorrente de uma série de outros casos em que alguns votos de minha relatoria tinham sido feitos, não observaram, todavia, o posicionamento da SDI quanto ao tema. Ele foi refeito, acolhendo a divergência do ministro Hugo, e não há, salvo melhor juízo, divergência de sua excelência, porque eu acolhi o entendimento e já foram refeitos vários deles. Permaneceu esse que estava com vista de sua excelência, razão pela qual o voto foi refeito, e, salvo melhor juízo, não há divergência em relação ao ministro Hugo Schormer. Perfeito. Razão pela qual o voto está sendo disponibilizado na linha de entendimento da SDI do também proferido por sua excelência. Acho que não há mais divergência, salvo melhor juízo. Perfeito. Vossa excelência já adaptou o voto? Já, presidente. Algum destaque no voto refeito agora por sua excelência, o eminente ministro Cláudio Brandão? Sem destaque, assim se decide a unanimidade nos termos do voto do eminente ministro Cláudio Brandão. São os três processos em que sua excelência o ministro Hugo Schormer tinha para julgar. Agradeço muitíssimo a presença de sua excelência e não me canso de registrar
o fato de, da sua remoção para a SDU, porque aqui Vossa Excelência já estava trazendo mais do que luzes, é um holofote para a SDI2. E tenho certeza e tenho presenciado que o está sendo para a SDU. Muito obrigado pela gentileza. Querendo se retirar, fique à vontade. Muito obrigado, senhor presidente, pelas palavras elogiosas que atribua à amizade que nos une. Mas eu quero registrar a satisfação de retornar aqui à SDI2 com meus últimos 3 processos. Talvez a secretaria consiga achar mais um para que eu possa retornar, porque sempre é uma satisfação muito grande rever os colegas e dizer que, efetivamente, a SDI2 está no meu coração e deixou muita saudade. Embora agora estou numa outra atividade na SDI1. Obrigado, uma boa sessão a todos. Até logo. Muito obrigado. Então, vamos aos pregões, observando-se as preferências. Relator, excelentíssimo senhor ministro Cláudio Brandão, processo RO 4.862, dígito 18, de 2012, em que são partes Lucélia Moraes Simões e Banco Bradesco S.A. Com a palavra, sua excelência, o eminente ministro Cláudio Brandão. Presidente, uma preferência pelo recorrido, para sermos breves, né, agrupamento do recurso ordinário, matéria relativa à intempestividade e ausência de decisão de mérito. Assim, voto, se for necessário, farei resumo, presidente. Já que a preferência é do recorrido, o voto está disponibilizado para as vossas excelências. Perfeito. Se não se opuserem, obviamente. A decisão não é de... não tem conjugado material, é apenas formal. É a proposta de voto. Indago o doutor Vitor Somano Júnior, se pretende sustentar. Não, senhor presidente, apenas o registro. Muito obrigado pela atenção. Indago dos colegas, se há algum destaque. Sem destaques, assim se decide a unanimidade, nós temos o voto do eminente relator, ministro Cláudio Brandão, consignado à presença do ilustre advogado, doutor Vitor Somano Júnior. Relator, excelentíssimo senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 115.200, dígito 06, de 2008, em que são partes Adenilson Alexandre da Silva e FUNBEP, Fundo de Pensão Multipatrocinado e outros. Com a palavra, sua excelência, o eminente ministro Emanuel Pereira. Senhor presidente, senhores ministros, senhoras ministras, aqui cuida-se de recurso ordinário interposto pelo réu, a decisão que, prosseguindo no exame do feito apenas no tocante ao novo julgamento da causa, manteve em procedência do pedido de devolução de descontos formulados na inicial da reclamação trabalhista matriz. Quanto a esse tema, senhor presidente, a jurisprudência desta Corte é pacífica quanto ao não conhecimento do recurso ordinário, cujas razões não impugnam os fundamentos da decisão recorrida, uma vez não atendido o requisito da motivação previsto no artigo 514.2 do CPC. No apelo, o recorrente não teceu nenhuma impugnação em face dos fundamentos do acórdão recorrido. Portanto, desculpe, incidência da súmula 422 do TST. Eu não estou conhecendo do recurso quanto ao tema. O segundo tema, senhor presidente, já no mérito, honorários advogatícios em ação, devolução, aliás, honorários advogatícios em ação rescisória. O TRT condenou o empregado réu ao pagamento de honorários advogatícios em ação rescisória, adotando o tal entendimento sobre o deferimento da parcela no caso de ação rescisória. O réu, ora recorrente, sustenta ser indevida a condenação. Os autos retornaram ao TRT por força de anterior acórdão do TST, já transitado em julgado, que deu provimento a recurso ordinário do autor para, julgando procedente o pedido de corte rescisório, desconstituir parcialmente o acórdão rescindendo e determinar o retorno dos autos ao tribunal de origem, apenas para proferir novo julgamento da reclamação trabalhista matriz no tocante ao pedido de devolução de descontos. Assim, a corte de origem não poderia, ao proferir novo julgamento da causa com relação à parcela devolução de descontos, condenar o réu em honorários advocatícios na ação rescisória, uma vez que já superado o exame do pedido de rescisão. Daí porque eu estou dando provimento ao recurso.
E concluo, senhor presidente, para conhecer parcialmente do recurso ordinário e, no mérito, dar-lhe provimento para excluir da condenação, em honorários advocatícios, imposta no acórdão recorrido. Pois não, muito obrigado, ministro Emanuel. Doutor Vitor Russomano, pretende fazer uso da palavra? Não, senhor presidente. Mantida a improcedência da ação rescisória, apenas o registro. Algum colega tem destaque no voto proposto? Sem destaque, assim se decide a unanimidade, nos termos do voto eminente relator, ministro Emanuel Pereira, registrada a presença do ilustre advogado, doutor Vitor Russomano Júnior. Relator excelentíssimo, senhor ministro Douglas Rodrigues, processo R.O. 5.247, dígito 34, de 2013, em que são partes Edson Brito dos Santos e Banco Bradesco S.A. Com a palavra, sua excelência, o eminente ministro Douglas Alencar. Senhor presidente, senhores ministros, estou votando pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Trata-se de ação rescisória fundada no inciso 5 do artigo 485 do Código de Processo Civil, mas que se funda em suposta violação da súmula 371 desta Corte. A matéria está regulada na OJ 25 desta SBDI, portanto, voto é pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Desprovimento. Consignada a presença, né, doutor Vitor? Sim. Algum destaque no voto, sua excelência? Sem destaque, se assim se decide, a unanimidade, nos termos do voto, eminente relator, ministro Douglas Alencar Rodrigues, consignada a presença do ilustre advogado, doutor Vitor Russomano Júnior. Relator excelentíssimo, senhor ministro Cláudio Brandão, processo R.O. 125, dígito 68, de 2012, em que são partes Leonor Corso Guimarães Oliveira e Banco do Estado de Sergipe S.A. Com a palavra, sua excelência, o eminente ministro Cláudio Brandão. Senhor presidente, também na mesma linha da brevidade, mandato de segurança, perda de objeto, sentença de mérito superveniente, razão pela qual estou negando pro... Extinguindo o processo. Extinguindo o processo, resolução do mérito, presidente. Desculpa. Perfeito. Doutor Vitor. Apenas os registros. Pois é. Algum destaque no voto, sua excelência? Sem destaques, proclamo que a decisão é unânime. Nos termos do voto do eminente relator, ministro Cláudio Brandão, registrada a presença do eminente advogado, doutor Vitor Russomano Júnior. Relator excelentíssimo, senhor ministro Emanuel Pereira, processo R.O. 662, dígito 45, de 2011, em que são partes Juriti Alimentos, LTDA, e Wilson Ville Stefanski. Com a palavra, sua excelência, o eminente ministro Emanuel Pereira. Senhor presidente, senhoras ministras e ministros, cuida-se de recurso ordinário em face da decisão que julgou improcedente o pedido de corte rescisório. Recolhimento insuficiente de depósito prévio no momento do ajuizamento da ação rescisória, complementação posterior. A ação foi proposta em fevereiro de 2011 na vigência da atual redação do artigo 836 da CLT, que exige o depósito prévio em ação rescisória. Este colegiado tem entendido que não é possível a concessão de prazo para a parte emendar a inicial a fim de efetuar ou complementar o depósito prévio para o ajuizamento da ação rescisória. No caso, senhor presidente, a autora recolheu o depósito prévio em valor insuficiente, somente complementado a diferença do depósito após a concessão de prazo pelo desembargador relator no TRT. Eu trago vários precedentes desta subseção para embasar o voto. Ressalto-se também, senhor presidente, que o autor reconhece a exatidão do valor indicado como correto pelo TRT, e que a atualização monetária perpetrada pela Corte de Origem está correta, conforme demonstram as calculadoras disponibilizadas nos portais eletrônicos do Tribunal Regional do Trabalho da 4ª Região, do cálculo exato, do cálculo grátis e do doutor Cali. Assim, o ponto nodal da controvérsia sobre o depósito prévio não consiste em saber se a atualização monetária elaborada pelo TRT estava correta, mas sim sobre a possibilidade ou não de complementação posterior do valor recolhido a título de depósito prévio.
A conclusão, senhor presidente, estou conhecendo do recurso ordinário e extinguindo o processo sem resolução do mérito, nos termos do artigo 267, inciso 4, do CPC, determinando a restituição do depósito prévio à autora. Pois não. Doutora Tatiana, a jurisprudência da Corte é nesse sentido de que é depósito prévio e não pode haver complementação posterior. Vossa Excelência pretende sustentar? Excelentíssimo ministro presidente, é apenas registrar a minha presença. Muito obrigado. Infelizmente, a jurisprudência já se consolidou nesse sentido. Agradeço muitíssimo a cooperação de Vossa Senhoria. Indago dos colegas se há algum destaque. Sem destaque, proclamo que a decisão é unânime, nos termos do voto do eminente relator, ministro Emanuel Pereira, registrada a presença da eminente doutora Taliana Kalhofer. Espero que seja. Relator excelentíssimo, ministro Emanuel Pereira, processo R.O. 140.700, dito 43, de 2007, em que são partes Sanches, Pitangueiras, Transportes LTDA e Cícero Aparecido da Silva. Com a palavra, Sua Excelência, o eminente relator, ministro Emanuel Pereira. Senhor presidente, aqui um recurso ordinário e adesivo em decisão que julgou improcedente a pretensão rescisória em deferir o pedido de honorários de advogatícios formulados pelo réu. Eu vou, sucintamente, presidente, se houver necessidade, eu darei maiores esclarecimentos. Pois não. Eu estou conhecendo do recurso ordinário e adesivo, extinguindo o processo com a resolução do mérito, nos termos do artigo 269, inciso 4 do CPC, e dou parcial provimento ao recurso adesivo do réu. Pois não. Os ilustres advogados pretendem fazer sustentação oral? Eu só registrar minha presença. Pois não, muito obrigado. Doutora Bruna. Eu gostaria, se possível, eminente relator, de mais esclarecimentos para que eu possa fazer uso da palavra. Pois não, eu estou conhecendo dos recursos ordinários e adesivo, extinguindo o processo com resolução do mérito, nos termos do artigo 263, inciso 4 do CPC, dando parcial provimento ao recurso adesivo para condenar a autora ao pagamento de honorários advocatícios no importe de R$ 1.000. É a conclusão do voto. É que foi acolhida a decadência no recurso da autora, do seu constituinte, em razão de não ter observado o termo inicial do prazo decadencial. E o recurso adesivo são honorários advocatícios. Sua Excelência está provendo, porque em ação rescisória cabem honorários advocatícios e recurso adesivo do réu, litigância de má-fé, não provido. Se me permitir, eu gostaria de fazer uso da palavra, já cumprimentando a todos, apenas com relação à decadência, registrar o fato de que a sócia da empresa só tomou conhecimento da demanda em 2006, quando houve o bloqueio de seus bens. E a empresa entrou com ação rescisória menos de um ano depois. Então, dentro do prazo estabelecido pela lei. Essa é a consideração que nós fizemos, tanto na inicial quanto na impugnação posterior à réplica, quando o autor fez essa consideração. E é com base nisso que eu reitero o pedido de apreciação, para que seja afastada essa decadência, uma vez que o prazo foi estabelecido, observado, e o Tribunal Regional assim entendeu. Senhor presidente. Ministro Emanuel. Bueno, obrigado, presidente. Como se vê, a autora sustenta a observância do prazo decadencial, tomando-se por base que somente tomou conhecimento da ação com bloqueio em conta bancária de uma de suas sócias, já na fase de execução. A decisão rescindenda, proferida na fase de conhecimento, transitou em julgado em dezembro de 2002. Como a presente ação rescisória foi interposta em agosto
de 2007 e restou extrapolado o prazo do artigo 495 do CPC. Por força do disposto no artigo 207 do Código Civil, não encontra respaldo o pedido formulado pela recorrente de que o início do prazo decadencial previsto no artigo 495 do CPC somente tem início na data em que houve o bloqueio da conta bancária de sua sócia em março de 2006. Eu trago precedentes, senhor presidente, senhores ministros, desta STI-2 em casos análogos, em que também afastada a pretensão de início da contagem do prazo decadencial quando da alegada ciência da ação apenas na fase de execução. Eu trago um precedente meu, outro do ministro Alberto Bresciani. Finalmente, senhor presidente, dos elementos dos autos, extrai-se que o sócio representante da empresa, senhor Washington Sanches, embora tenha reingressado na sociedade em fevereiro de 2003, desde agosto de 2002 já tinha ciência da existência da reclamação trabalhista e, por conseguinte, desde fevereiro de 2003, a autora desta ação, a empresa Sanches Pitangueiras Transportes, por meio de seu sócio representante, tomou ciência da reclamação, fato que robustece a convicção no sentido da decadência, haja vista que esta ação rescisória foi ajuizada apenas em 7 de agosto de 2007. Ademais, logo após a recusa do alegado ex-sócio da então reclamada, senhor José Antônio Sanches, de receber a intimação da sentença de liquidação ocorrida em 23 de março de 2004, a empresa foi citada por edital para pagar ou garantir a execução, o que comprova a ciência da reclamação trabalhista matriz também no ano de 2004. Daí porque, senhor presidente, que eu estou extinguindo o processo com resolução do mérito, nos termos do artigo 269, inciso 4, do CPC. E dando provimento ao recurso adesivo para condenar pagamentos honorários de advocatícios. Sim. Indago dos colegas, se há algum destaque. Senhor presidente, eu vou pedir vênia para guardar ressalva parcial de fundamentação, porque pende de exame nesta subseção uma discussão vinculada à possibilidade de aplicação ou não do item 5 da súmula 100 ao terceiro na hipótese de colusão. Sua Excelência, o eminente relator, funda a sua compreensão ora exposta também no análise detalhada dos fatos e circunstâncias da causa, e por isso acompanha a conclusão de Sua Excelência. Apenas não o faço naquilo que diz com a restrição da contagem do prazo decadencial ao Ministério Público na hipótese de colusão, como disse antes, matéria que ainda pende de exame no âmbito desta subseção. Pois apenas é. Ressalva parcial de fundamentação. Acompanha com ressalva de fundamentação. Eu gostaria de acentuar um fato de que fora citado para o processo de conhecimento, tanto que lhe aplicara a revelia. Então, não está correta, com devida vênia, assertivo de que tomara conhecimento quando do Bacen Jude, porque já tinha sido citado para o processo de conhecimento. Não compareceu, ônus da parte, e ela recebe as consequências da sua inércia, que é exatamente a confissão ficta. Mas se extrai disso que, desde então, já tinha ciência da ação proposta. Então, o prazo decadencial correu há muito, mas há muito tempo. Então, pedindo vênia à ilustre advogada, indago dos colegas se há algum destaque no voto. Sem destaques, proclamo que a decisão é unânime, nos termos do voto do eminente ministro Emanuel Pereira, com ressalva de fundamentação de Sua Excelência o ministro Douglas Alberto Rodrigues. E onde é qualquer oitavo? É o último. E agradeço a presença de Sua Senhoria, a ilustre advogada doutora Bruna de Mello. Muito obrigado. Agradeço a atenção. Bom dia a todos. Retorno de vista regimental da excelentíssima senhora ministra Maria Cristina Peduzzi, em que relatou o excelentíssimo senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO
1655, dígito 82, de 2011, em que são partes Criciúma Companhia Comercial, LTDA e outros, Jerônimo Campos da Rocha, José Miguel Braga Ferreira e outros. O excelentíssimo senhor ministro relator votou no sentido de conhecer do recurso ordinário e, no mérito, negar-lhe provimento. Houve sustentação oral. A vistora. Com a palavra, Sua Excelência, a eminente ministra vistora Maria Cristina Pedrosa. Senhor presidente, senhores ministros, trata-se de recurso, lembro porque foi no semestre anterior, trata-se de recurso ordinário interposto por Criciúma Companhia Comercial Limitada e Criciúma Comercial e Consultora Limitada, que impetraram, são as autoras do mandado de segurança, contra os atos da primeira e da segunda vara do trabalho de Paulínia, São Paulo. E o tribunal de origem negou provimento ao agravo regimental das impetrantes, mantendo o indeferimento da petição inicial. O excelentíssimo ministro relator propõe o desprovimento do recurso ordinário e, em síntese, aplica o óbice da OJ 92 desta SDI 2, destacando que a questão controversa, que é a existência ou não do afirmado grupo econômico, demandaria dilação probatória incompatível com o RIT. E eu pedi vista para examinar, porque me pareceu que não se trataria da existência de grupo econômico, para melhor examinar. E reafirmo que, conquanto já tenha em mais de uma oportunidade proposto a mitigação da regra consagrada na OJ 92, notadamente quando a parte se encontra diante de ato judicial teratológico e de difícil reparação pelos meios recursais ordinários, na espécie não diviso possibilidade de superar o óbice ao processamento do RIT, como bem sustentou o eminente ministro relator. Porque o rito especial do mandado de segurança efetivamente exige que a prova esteja pré-constituída nos autos, o que não ocorre na espécie, onde as impetrantes relatam que as autoridades coatoras as têm sistematicamente incluído nos polos passivos de execuções em que figura a Construções de Engenharia e Montagens, S.A. Senza, e alegam que, contrariamente ao afirmado dos atos impugnados, não formam grupo econômico com essa empresa. Apenas em 1999, firmaram com ela um contrato de consórcio, já findo há muitos anos. Então, realmente, me parece que, no mérito, se nós estivéssemos aqui, né, julgando o recurso na ação, principal, poderíamos até, se efetivada essa prova, né, provê-lo. Mas ocorre que o afastamento do grupo econômico, afirmado pelas autoridades coatoras, demanda, como bem acentuado pelo relator, dilação probatória, o que não se coaduna com o rito eleito. Este acordo de consorciados do consórcio Senza Criciúma, que foi juntado às folhas 78 e 102, bem assim os contratos individuais acostados nas folhas seguintes, eles limitam-se, que é a documentação, né, juntada, pré-constituída, limitam-se a comprovar a ocorrência do aludido consórcio. Mas isto, por si só, não tem o condão de demonstrar de forma inequívoca a inexistência do grupo econômico entre as impetrantes e a citada empresa. Por isso, que constatada a necessidade de dilação probatória, tenho também como inadequada a via processual eleita, razão pela qual convirjo com o excelentíssimo ministro relator, desprovendo o recurso ordinário. Perfeito. Inclusive, nos honorários advocatícios, que há o recurso adesivo e ação rescisória, nós temos havido condenação e honorários. Algum destaque nos votos, Suas Excelências? Sem destaque, assim se decide a unanimidade, no centro do voto, o eminente ministro Emanuel Pereira, acompanhado pelo voto da não menos eminente ministra vistora Maria Cristina Pedrosa, e a decisão é no sentido do voto
Ora, prolatado por sua excelência o ministro Emanuel Pereira, que extingue o processo em resolução do mérito e, no recurso adesivo, condena o autor ao pagamento de honorários de advocatícia. Desejo juntar voto convergente, ministra? Não há necessidade, presidente. Muito bem, assim se decide.